3, Anderson. 4, Wellington. 6, Leonardo. Número 5, meio campista, Diego Moura. Número 8, Eric. 7, Vinícius. 10, Vander. 9, Pedro Beda. Kaique. Diego Moura bate pro gol. Bola passa à direita, quase sai o segundo gol do Flamengo, hein? E olha, de longa distância, quase surpreende o goleiro Zília. Vamos rever? Olha aí, o Vinícius colombiano, hein? E até os jogadores do Manchester acharam que a bola pegou na trave, mas na verdade pegou no suporte ali, do lado. É, tem um suporte bem perto da trave, né? E saiu pela linha de fundo, mas os jogadores do Manchester queriam bater lateral. Acharam que tinham usado. Bola ficou presa ali, junto com o Cathcart. Vinícius colombiano. Jogo nesses minutos iniciais, tem tudo aí para caminhar para uma boa vitória. Vamos ver o Vinícius colombiano. Eric Flores pediu passe muito curto, Davidson. Rápido! Vinícius colombiano, Adílio gritando, rápido, ele quer a transição rápida, defesa, ataque. Vinícius colombiano. Clareou com o Vander, trabalhando. E na sequência para você tem a decisão desse torneio internacional da Malásia. Defesa do Flamengo surgir, recupera. O Flamengo não deu, o Arthur não deu falta não, hein? O Flamengo que deu sorte no lance, saiu pro jogo. Vinícius colombiano. Leonardo. Vinícius. Fabian acabou afastando o perigo. Leonardo faz o cruzamento. É bom toque de cabeça. A bola vai para fora. Boa jogada articulada pelo Flamengo no lado esquerdo, com o Eric e também com o apoio do Léo. O Eric soltou essa bola, mas o Diego não é o jogador ideal para chegar ao fundo e fazer o cruzamento. O Diego deveria estar na área. O Flamengo pode... Brasil, Itália, Rússia, Polônia, China, Holanda. Vinícius. Ele com o Léo. Vinícius. Terceiro lugar do Campeonato Mundial de Clube Sub-19, Torneio Internacional da Malásia, primeira edição de um torneio desse tipo. Vamos ver se vai dar certo as alterações do Adílio, técnico do Flamengo. Tocou no meio. Bola é boa, chance do Flamengo de mais um para se tranquilizar na partida. Vinícius colombiano cortou para a perna direita, rolou. Muito bom para acertar todas nessa aí. Leonardo, Vinícius, devolução para o Beda, deixadinha para o Vander, o passe saiu defeituoso, corrigiu o Vander. Então, zagueiro da equipe rubro-negra, corrigiu bem o Vinícius, boa jogada. A recuperação do Cruzeiro, o Flamengo insistiu, chute de longe para fora do Vinícius, errou o chute, Leonardo. Vinícius. Fisquinha para um lado, foi para o outro. Enganando a marcação do Cruzeiro. Bonita jogada individual do Vinícius. Carlinhos. Lembra demais. Vai entrar o número 19, Rafael Mazei, também lateral direito. Segunda substituição do... É o Brasileirão 2007. Marcos. Tentou a jogada individual. O Flamengo...
Vinícius, com outra oportunidade de dar um título ao Flamengo. Vinícius, perna direita, com paradinha e tudo. Gol, gol! O Flamengo é tricampeão da Taça BH de Futebol Júnior. A festa é rubro-negra no gramado do Mineirão. 5-4 na disputa por pênaltis. 1-1 no tempo. Vinícius, também que mandou voltar, né? O Flamengo aí confirmando tricampeão dessa taça, né? É verdade. Estou muito feliz aí junto com o meu grupo aí. A gente passou por muitas dificuldades nessa competição. E graças a Deus, Deus nos premiou com essa vitória aí, com essa conquista aí.